Vou pular essa porra aqui. Eu quero dar uma olhadinha nessa hack aqui de Dao. Area of Sol. Tá meio escuro esse bagulho. O nome da hack é Area of Sol. Cores modificadas. Meu filho. Eu sou uma fobia da vida. Ataca. Esses bichos não tropa aí tem, não? E tem que demorar um cego pra carregar, velho. Pra dropar. Ai. O ceguinho loser. Eu nem preciso em salvar. Eu vou ficar toda hora entrando no inventário. Caraca, velho. Opa. As cores estão mais escuras nessa raca aqui. Vai. Oh, porcaria. Olha esse morceguinho ali no fundo. Isso aqui desde o jogo normal. Olha o boss aí. Caveira rendida. Opa, sai daqui, tio. Faz aqui mais primeiro boss, né? Espera, o Guilherme Fonseca pegou a alma desse Puppy Eye, Olho Espião. Eu não peguei não, a alma dele também. Uma alma dos infernos. Ah, primeiro passar secreto tá ali, ó. Quebra essa porra desse vaso aí, soma. Au. Sono pesado ruim.
cara tá apertando o ar. Vamos lá. Parece que vai chover. Caraca, o botão de pular não tá aí não. Ah, agora foi, né? Ô, vacilão. Minha alma tá no pó da rabiola. Caraca, tô apertando o ar, essa porra não tá aí não. Oh, 2020 foi um bom ano, hein? Filho da puta, sai de cima de mim. Droga. Ô desgabado, porra, tu não pula não, soma. Caramba, aquele pulo ali, eu não consigo, é melhor deixar pra lá. Que bonito, hein? Tomei um tapinha no meio da boca. Vem, vem. Aí. Faz nem 2 anos que eu conheço Arof Sorrow. Ô malandrão, tu viu onde esse cara surgiu? Carne vencida. Tá bonita essa hack.
Eu aperto pra baixo e não vai. Ô, cara, que bonito, hein? Esse jogo se chama Tiny Devil. No do DS é Mini Devil. Caramba, velho, tô com muito sono pra fazer esse vídeo. Mais tarde eu vou fazer vídeo de Castlevania Portrait of Ruin e fazer o meu extra de bullying. E amanhã já é Natal, 25 de dezembro.